Oi, gente maravilhosa, boa tarde. Ainda tô meio rouca, relevem. E, gente, vou hoje fazer progressiva no cabelo da Inara, finalmente, né? Já devia ter feito há um tempo, mas vou fazer hoje. Quase de dar embora, tô. Mas vai embora progressivada. Vou fazer a Fashion Gold no cabelo dela, pra quem não sabe, eu tenho ela também, ó. E dá um brilho maravilhoso no cabelo. Tô querendo refazer já, só pra dar um brilho, mais brilho. Mas vou esperar mais um tempo. E, gente, não repare se eu tiver com a cara de bosta no vídeo, que eu tô com muita dor de cabeça. Eu hoje a enxaqueca atacou, já tomei remédio, me deu aquele negócio no, na visão, sabe? Acho que chama reflexo, né? Primeiro me deu aquilo lá, depois me deu dor de cabeça. Geralmente é o contrário, dá dor de cabeça, depois reflexo. Mas aí, se eu tiver meio pra baixo, é por isso, tá? Não aconteceu nada de ruim. Além disso, estamos bem. Porque somos humanos ainda, tô falando. Acontece, né? De vez em quando. Ele tem que gravar, então, realidade. Eu tô até tremendo. Não sei o que tá acontecendo. Parece que eu tô com frio. Baixo? Meio tonta, alguma coisa? Eu fico assim quando Meio tonta eu tava, mas agora não tô muito mais. Tô com dor de cabeça. Aí eu vesti blusa, não tá frio, mas eu vesti blusa. Pensei, ah, acho que é frio. Enfim, deixa o joinha aí só pra eu estar trabalhando desse jeito. Mesmo se não fosse gravar, eu ia fazer isso, né? Mas eu vou gravar conteúdo pra vocês. Aí eu vou alisar o cabelo da Yara também. Vou fazer progressiva nela. Tô zoando, vou Eu não. vou trollar minha mãe. É, a gente vai trollar a mãe delas. Vamos falar que. É, ontem ela já começou a falar que ia fazer progressiva na Yara e tal. Aquela cabelo cacheado, né? Mas a gente não vai fazer progressiva nela. Ela quer alisar o cabelo com a chapinha. Aí eu vou alisar. E depois ela molha, volta, tudo ok. Vou passar protetor térmico, né? Pra não estragar tanto o cabelo dela. Então bora lá. Vamos ver se eu vou conseguir. Porque o cabelo cacheado é mais difícil. Eu nunca fiz chapinha de cabelo cacheado. Mexinho por mexinho, vai demorar. Mas a chapinha que eu comprei, né? Ela é bem boa. É aquela de que, tipo assim, você alisa uma vez já fica liso. Tipo, mas vai ser a primeira vez oficial que eu vou usar ela. Aquela que solta óleo de abacate no fio. Ela é bem legal, vamos ver, né? Fala oi. O computador tá aqui, que tá salvando vídeo. E aí eu vou começar secando o cabelo da Inara pra passar progressiva. Dá uma secadinha pouquinho. Não precisa secar totalmente. No meu eu passei com ele totalmente molhado, mas é porque eu não sabia. E mesmo assim pegou e deu certo. Daí ela vou dar uma secadinha. Eu ouvi falar que é bom, pra pegar melhor. Vai lá, colinda de tia. A titia vai embora, tô indo. Vem cá, colinda. Vem cá, colinda. A titia, vem a titia. Também não quero mais. Gente, esqueci de falar, a Inara lavou o cabelo com shampoo anti-resíduo. A Progressive Fashion Gold não é necessário lavar o cabelo com shampoo anti-resíduo, tá? Mas eu acho melhor pra pegar mais. E vou deixar o link aí na descrição pra quem tiver interesse, tá? Ela tá com promoção. E aí, quem tiver interesse ir lá comprar. Ela fica em promoção, tipo, só no link que vocês acessarem. Fora do link, se você for lá pesquisar, não tem como você achar a promoção. Eu vou te matar. Gente, não acredito. Eu tô assim, nossa, seu cabelo tá tão macio, lavado só com shampoo. Ela, ah, por quê? Era pra lavar só com shampoo. Ai, você passa o condicionador. Passa aí um pouquinho pra pentear. Não pode. Tem que ser só shampoo. E agora? Mas vai ter que lavar de Ah, novo. Não. Eu não tive o queixo nem amarrado. Mas e se não pegar no seu cabelo? Pra ver se você passou o condicionador. Aí eu vou ter o meu trabalho perdido, vou ter que ficar sentada aqui duas Tudo bem, eu faço isso. Quando você voltar com o meu cabelo. Mas você não falou que não é pra você passar. Falei que era pra você passar só shampoo. Pra tirar todas as impurezas. Passa esse aqui, eu vou tirar as impurezas. Foi, ah, depois. Eu morri quando chorar. Ai, meu Deus. Não, quando você falou assim, eu. Não dá nem pra acreditar que. Foi lavado só com shampoo. Aí eu fiquei assim. Será que eu vou? Será que eu deito? Gente, eu preciso sair de tarde. Eu vou ter que fazer isso de tarde. Você precisa sair de onde? Lá na loja de TV. Que horas que é? 3 horas. Agora é 1 hora. E quantas horas que demora pra fazer isso? Umas 2. Porque tem que ficar 1 hora. Depois tem que passar a chapinha. Não vai dar tempo. Oh, nem, gente. Agora é 1 hora. Eu preciso sair 3 horas. Vou até tirar minha blusa que tô caindo. Ah, agora tem.
mexe, depois nós. Depois nós faz. Não, tá muito macio pra ser só com shampoo anti-resíduo. Ô, Jesus. Mas aí depois você faz. Eu vou falar de novo. É porque assim, ó, não é. Com um condicionador pode ser que não pegue a progressiva. Não sei, nunca fiz. Nossa, eu usei muito e tá pesado. Rende muito. Já vou usar umas 10 vezes. Então tá. Fabiana fazendo almoço, gente. Por isso tá esse barulhinho de chiando. Olha quem tá aqui. Com cara de sono. Fala oi. Pode sentar aí então. Hã? Você vai pentear? Já que não deu certo, eu tô animada, eu vou fazer. Eu não posso, vou deixar uma bolsa. Eu vou desembaraçar, ok? Então eu vou fazer a chapinha do cabelo da Yara, que eu acho que dá tempo. Gente, vou passar protetor térmico. Não briguem comigo, eu não vou alisar o cabelo dela permanentemente, tá? É só pra ela ter um momento de. Minha mãe acha que sim. E ela ama os cachos dela. Ah, ela vai pular a mãe dela. I can feel my body, you're cold against the concrete, but I can't seem to get enough, my mind is fixed on what it wants, I just let you beat me, looks can be deceiving, let you get the best of me, in bed with my worst enemy, this is a no-go, I just can't take hold, this is a danger zone, back up and get me home. Vamos lá, ver se vai ser fácil, que não vai nem, né? Vou alisar só na frente. Mas só um detalhe. Ela tava contando que um dia a Inara fez isso. Ele só na frente, não, só um pedaço. Ela foi pra escola, que legal. Não, a Inara era. Vocês eram pequenas, né? Mas aí vocês eram com chapinha? Pequena não, é pequena. Cara, eu não lembro disso. Eu acho que de pra degrenir. Degrenir. Foi assim, eu vou contar a história direitinho. E, gente, ah, essa escova aqui é da Inara. Meu secador tá estragando. Tá queimando a tomada dele, ó. E é perigoso, não é tomar choque aqui. Então eu vou usar a escova da Inara, que aí já vai alisando. On my way home, stumbling on the pavement, yeah, yeah. No sleep in my body, last night got me wasted, yeah, yeah. Ain't nobody calling my phone up just to make sure I get home safe and sound. Yeah, I'm pretty sure if I fall down and don't get up, nobody would care. Yeah, don't wanna be alone anymore, so I might as well sleep with the doors unlocked. Ooh, ooh, ooh. Yeah, yeah. Como é da Yara, como tá ficando? Com a progressiva. Eu não sei nem pra que você ligou pra me mostrar isso. Por quê? Mãe? Eu falei pra senhora que eu ia te mostrar o resultado, ué. Mas tá fazendo ainda, não tá pronto não. Não deixa pronto, vai na liga de novo. Precisa lá. Vai ligar. Por quê, mãe? A senhora vê como ficou bonito. Olha como tá grande o cabelo dela. Ó, tá enorme. Deixa eu mostrar a cara dela. Que horror, que feiura. Que horror. Gente, a mãe dela não quer que ela alise o cabelo. Oi. Mas a gente tá falando que é progressivo e não é, é só a prancha. Ainda vai pro canal falando que eu tô feia, viu? Bonita. Não é você que tá feia, é o seu cabelo. O que? Que tá falando? O que fazer em mim? Uai, fica feio, só não vai fazer não. Safadona. Não, eu não tenho cachos como a sua bobona da sua irmã. Eu também não tenho não, acabou. Vira pra lá, gente. Tá? I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust. And I always be around when I need some love and baby. A Yara está vendo o cabelo dela agora no espelho. Tá muito estranho. Tá feio ou bonito? Tá estranho. Não ficou enorme, olha. Ó quem tá aqui, tipo princesa. Ó quem tá aqui dormindo na minha cama, babando no meu travesseiro, tô zoando.
A do Fabiano. Ah, eu tô zoando, não é no meu, é do Fabiano. É. Não, mas ficou bonito, eu achei. Mas vamos ver a raiz, que ficou baixinha. É muito estranho. Muito diferente. Quanto tempo tem que você analisa o cabelo? Acho que uns 2 anos. Por isso tá achando tão diferente. Cara, gente, não tá pronta ainda, não vejam a cara dela. Vou arrumar a raiz, ver se tá baixinha, ok? É, e já mostro. É. Que eu gostei, fazer progressiva. Mas pra ver que eu não posso fazer, que se eu fizer... Por exemplo, hoje eu quero fazer a trança no meu cabelo, sabe? Ah. Eu sou doida, cada dia eu quero uma coisa. Dá pra entender. Fazer progressiva, a progressiva vai demorar pra passar. Meu pai e sua mãe te mata. Mata nada, meu pai deixou. É, pior. Então, vamos consertar, vamos tirar o frizinho. É mesmo, não vai trollar sua mãe. Ela vai dar um treco a hora que te ver do cabelo todo liso. Nossa. Bora. A Yara tá trollando a amiga dela. Vou mandar pra Ana Cecília também. Ah, Ana Cecília, acho que vai ficar puta. Então, tá querendo que eu corto? Chanelzinho. Gente, lembra que eu cortei o cabelo da Tamara? Dedinhos assim, então. Aí a Alice tá pensando se deixa eu cortar uns dedinhos assim também. Só que eu não acredito. A Ana Lívia falou, eu amei. Não, amiga, era pra você surtar. Fala, não. Mas ela, a hora que ela morrer, ela vai cortar normal. Vai. Pois é, então. Mas é que já tá desigual, diz ela. Dois dedinhos. Aquelas, parece que eu sou cabeleireira. Não, dois dedinhos mesmo. É. Eu sou cabeleireira. Não, tá, um pouquinho só. Ai, vai, vira pra cá pro pessoal ver. Ter esse prazer. Ai, que dor no coração. Fica reta, vai, postura. Gente, eu não acredito que a Ana Lívia gostou. Eu achei sem graça. Eu não acredito, a Ana Cecília mandou look lindo. Nossa, ela tentando trollar as amigas dela. Vou mandar, fiz progressiva. Foi quarto. Ai, para. Quatro dedos, né, cortou. Ficou direitinho? Ficou bom? Acho que pode cortar mais 4, não? Corta mais 4. Ah, nem fez diferença. Não, mas deu baita diferença, olha só. Gente, olha que coisa linda. De cá, acho que vai ficar... Aí, ficou lindo. Pontinhas ainda estão despontadas, mas... Não, despontada não, tá rala. Mas isso é genética, você sabe, né? Porque as minhas tá, é assim, da Inara. Gente, ela falou pro meu pai que fez progressiva. Tadinho. Vamos ver aqui. Ó, passei óleo reparador. Vou desmentir já. É, tadinho. Aqui, gente, eu não encosto tão na raiz, que eu tenho dó e medo de queimar, né? É, então... porque eu sou exagerada, eu fico... Ai. Agora vamos ligar pra sua mãe. Vou, peraí. Olha só, progressiva finalizada. O que você achou? Ah, tô bonito, né? Mas acabou os cachos. Acabou os cachos, oh, meu Deus. E eu cortei também. Vou cortar aqui assim, ó. Mais ou menos. O que, mãe? Mostra a cara dela aqui. Deixa eu ver. Deixa eu mostrar pra ela. Põe o cabelo pra trás. Eu cortei mesmo, cortei 3 dedos. E aí? Ficou legal. Agora eu só vou cortar mais um pouquinho pra ficar bom mesmo, do jeito que eu quero. Pra que cortar o cabelo? Gente, para de falar bobagem que tá gravando. Tá gravando, viu, bonita? É! A cara dela. Não adianta ficar com essa carinha, não. Todo mundo já viu, olha lá, ó. Ai, ai. Agora deixa eu te falar. Você gostou da progressiva que eu fiz nela? Gostei, não, ficou muito bom. Só eu gostava dos cachos, mas você fez, ficou. Eu sei que você gostava, mas desculpa. Fazer progressiva nela. Agora que eu já fiz, você tá falando que ficou bonito, né, sua coisa? Queridinha. Mas minha mãe tá falando isso só porque ela quer que faz nela. Terceira. Leonardo, nada, né? Se eu tivesse cara feia, se eu tivesse gostado, eu te falava. Tá bom, agora eu preciso te contar outra coisa. Mais uma bomba. É só chapinha. A cara dela. Agora me conta, você acreditou que era progressiva ou você tava zoando? Lógico que eu acreditei o tempo inteiro. Nossa, bom. Vai pro canal. Ai, ai. É porque nós tá desde ontem, né, falando. Não tem quem não acredite. Nós tá desde ontem falando que ia fazer progressiva. Deu certo. Não, e eu lá mandando mensagem pro Silveg. Não deixa a Yara ficar mais com os cachos, né? Ai, ai, vai, vai. Mas meu pai também não sabia, não. É, ele também não sabia que era só chapinha. Eu mandei foto pra ele, perguntei, gostou? Ele mandou não. Também acho.
Achei que ela tava louca mesmo, né, gente? Tá acabando com os cachos dela, tão bonito. Não, não chegou a esse ponto ainda. Mas cortar vai nada. Eu vou mesmo, agora falando sério. Cortar vou mesmo. Mas você vai cortar no salão? Corta muito, não. Você vai cortar quando tiver cacheado? Ela não deixa a gente mentir. Não, já chega, coitada de sua mãe. Pra ver a carinha dela. Você, seu cabelo é muito lindo. Ainda tá falando a Sara agora. Pera. A Yara falou que veio progressiva. Tá Sara. Tô na hora que o tamanho ficou. Eu vou fazer a minha agora. E olha que eu cortei um pouco. Legal. Oi. Fiz progressiva nela. Não, você sabe o celular. Não, é sério. É sério. É progressiva. Gostou? É mentira. Não, é sério. Ficou lindo, mas é porque... Ficou lindo, mas... É porque meu cabelo é cacheado. Como você fez isso, Yara? Então, ela aceitou... Quer dizer, ela pediu, né? Aí eu fiz. Falei, você tem certeza, Yara? A Fashion Gold, né? Isso. Pois é, agora eu fiz nela. Mentira. Não sei quando a Yara tá mentindo. Ei, tô falando sério, tá doida, mãe? Ela tá acreditando. Molha o cabelo pra ela ver. Pera aí, vou lhe molhar e te mostrar. A cara dela. Isso aqui é o Gia, então ela tá fazendo transição. Trollagem! Olha aqui. Mas que bom que não é progressiva. Já tava chorando aqui. Já tava chorando. Eu vou. Calma que eu vou ali gravar meu vídeo, daqui a pouco eu volto. Então, como vocês podem ver, já tá de noite, aquela hora que eu gravei ali, a Sara reagindo, tava de noite. E eu comecei que hora? Comecei antes do almoço, né? Pois é. E aí ficou muito tarde e eu tive que ir numa loja fazer provador. Olha, nós estamos de blusa igual, eu e ela e a Yara. Eu tive que ir fazer provador, então não deu pra fazer... progressiva no cabelo dessa bendita aqui, porque ela... Vocês sabem o que ela fez, né? Passou condicionador. Mas aí, de qualquer jeito, não ia dar pra fazer chapinha da Yara, então. Eu ia ter que fazer um de alguma agora. Então, bora. Eu vou suar pra mim desembaraçar esse cabelo. Vai mesmo. Você não mandei passar esse negócio no meu cabelo? Você não mandou, não. Eu passar progressiva. Você não quer, não? Mudou de ideia? Mas não shampoo. Mas precisa, meu amor, aí. Gente, vai no Instagram ver o mais pior que no dia não vai ter mais, né? Mas vai lá, no dia eu vou postar o da Yara. No dia que eu postar esse vídeo, eu vou postar o cabelo da Yara. Ficou muito lindo, com flash. Nossa, ficou lindo, maravilhoso. E o da Yara também vai ficar. Acho que... Não sei qual vai ficar mais bonito, porque a Fashion Gold dá um brilho surreal no cabelo. Tá bom. Ou se você quiser usar isso aqui também. Ah, que quiser. Que sacanagem. Eu vou fazer suspense pra ela. Que é? Lindo. Aquelas bom, eu já... Olha. Então, vou escolher as minhas aqui. Eu quero essa. Nossa, ficou pouca. Então, humilde, né? Vamos dividir. Vamos dividir como? Vai, vou pôr esse aqui e vou ver como vai ficar. Eu vou ficar com esse. Não, mas ia ficar bonito quando ele ia ficar com o cabelo cacheado e bem rosa, mas bonito rosa mesmo. Foi tudo a Erika que fez? Foi tudo a Erika que fez. Sim. Fala pra ela fazer pra vender. Como é que encapa esse negócio aqui, será, hein? Se ela compra pronto. Ela me contou. Essa tiara ela compra pronta e ela prega esses aqui. Eu fico até esperando. Muito obrigada, João Vitor. Assim, né? E eu vou agradecer a Erika. Olha! Ó, ficou bonito. Muito bonitas. E, gente, a Inara enxagou na água fria e não precisa de passar
protetor térmico, tá? Porque já tá indo na progressiva. E ela sentiu já a maciez. A hora que ela enxagou, ela falou assim, nossa, o que que você falou? Que tava macio ou que tava brilhoso? Os dois. Hã? Os dois? Ela tá com sono. Aí, tipo assim, a gente já vê a diferença logo. Mas tem que passar a chapinha, né? Pra selar o produto dentro do fio mesmo. E ó, a fumacinha. Normal. Nesse chapinho, então. Gente, tem que passar 10 vezes esse chapinho em cada mecha pra pegar bem, viu? E eu não vou chegar muito perto do couro cabeludo dela, porque já é lisinho. Eu acho que nem tem necessidade, né? Você acha que tem? Não. Porque antes de começar a fazer, já tava lisinho. Então eu não vou chegar tão perto. E também a gente não passa a progressiva encostada no couro cabeludo também. Pra não dar escamação e tal. Eu acho que nem dá, não, mas pra não correr esse risco. E pra não dar alergia também, vai que tem alergia, né? So you think you were right? Bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. The way I do will knock you down. You know there's emotion between us. Don't cry about it. Don't cry about it. You want me to take you in my trust. Gente, a Inara quer fazer uma coisa. Você vira pra cá e fala que você quer cortar o cabelo pra eu gravar isso. Hã? Eu quero cortar o cabelo. Quer que eu corte. Vai que ela se arrepende depois, né? E ela quer que eu corte não sei quantos dedos, milhões de dedos. Nem tem milhões de dedos. Mas sério, quanto você quer que eu corte? Cortou. Nossa, tá grandão. É que nosso cabelo é despontado, ela quer que dá uma enchida nas pontes. Aqui, pode cortar aqui, sim. Sério? E nada pra você. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dá 8 dedos, tem certeza? O meu, né? Hã? Você tem certeza do que você tá dizendo? Gente, daqui a pouco eu mostro pra vocês de perto. Mas olha esse brilho espelhado, Jesus, que coisa mais linda. Então, gente, vamos ver se vai ficar reto, né? Se ficar torto, nós corta mais uns 6. Deixa eu ver. Minha mãe. Uhum. Ela vai chorar. Vai, mas. Agora fica reta, quietinha. Vou arrumar. Vocês é confiante, né? Né? Nós mostrando aqui pra mãe da Inara. Ai, cortou. Hã? Ela tá amando. Nunca vi alguém tá feliz, cortou o cabelo. Ficou retinho também? Ficou assim. Ai, ficou. Ficou retinho? Ficou, mãe. Só que a gente sabe cortar aqui. Só que você cortou mais pouco. Só que você cortou um pouquinho. O meu ficou mais retinho porque eu cortei bastante. Você cortou mais aqui. É, porque o seu tá mais. Quer cortar mais um pouquinho? Não, depois você arrepende. Ih, não, não arrepende não. Fia, você viu o que eu deixei um cabeleireiro fazer no meu cabelo? Eu não posso saber cortar cabelo, afinal todo dia eu ia lá. Esse aí é cortadinho. Na hora que eu já cortei o meu um dia em casa, eu falei, Por isso que quando ela tava tudo estranho. Ah, né? É sério? Ah, você não contou isso, né? Por isso que tá. Não, chegando. Mas foi antes do cabeleireiro leilo. Quando eu aprendi a cortar o meu, eu cortei, né, e tal, e as pontas ficou cheias, aquela coisa linda. Ah, tu filmou isso? Aham. Passou um dia, eu fui lá e cortei mais. E aí? Não, eu cortei mais, ficou curto. Aí ficou pra cima do umbigo, assim, ó. Ficou lindo, gente. As pontas ficou super cheias, mas eu arrependi. Tipo assim, não é que eu arrependi. Ao mesmo tempo que eu achava lindo, maravilhoso, cheio, sabe? Eu ficava, nossa, ainda cortei muito. Entendeu? Você tá gravando TikTok, hein? Hoje eu não sei. Se a gente não grava TikTok. Se a gente não gravar hoje, a gente não grava nunca mais. A gente mostra. Gente, que a gente tá no vídeo hoje pra postar, né? Misericórdia, é muita coisa pra fazer. Ai, quantos minutos eu gastei? 40, né? Só? Não, mas agora. Quanto tempo você gastou pra desenhar o cabelo? Ah, uma hora e pouco. Mas pega, a hora que você passa assim, nossa, você sente. Nossa! Não sente assim, gostoso. Que estranho! Deixa eu ver. Pega passa. Assim, passa assim, ó. Parece. Ai, não sei. Muito gostoso. Nossa, é cabelo com vida, cabelo hidratado, cabelo feliz. Eu estou feliz. Ai, acho que vou cortar também. Não, não gosto, não. Tô tomando as cápsulas. Se eu cortar, não vou ver a diferença. Passa na mão. Aí eu falo. Aí eu vou falar, não cresceu, como assim? Por que será?
será que foi porque eu cortei? Ah, não, né? Realmente. Meu cortei, mas tem pouco tempo. Do jeito que ela cortou aí. Ah, não, né? Realmente ficou um tamanho bom. Do jeito que ela cortou aí. Corta mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Só mais três dedos. Três dedos é muita coisa. Não, mas não. Quanto você cortou? Três. Olha aqui, olha. Esse aqui é, ó. Quatro. Mais três. Sete. Cortou meu cabelo 3, 8 vezes, deu pra ser picada, né? Depois cortou uns 8 vezes. 7. Não, eu cortei bem pouquinho. Tá, vou cortar mais um pouquinho. Vamos lá, cortar mais um pouquinho. Vixe, vixe. Gente, diferente. Aí nada disse que é pra pôr do lado pra vocês terem gosto de ver. Gente, o povo vai querer matar. Fala, Nara, você é louca, você não é cabeleireira, Leila. Ah, gente, ficou lindo. Você ficou lindo. Ó, ficou retinho. Ai, que medo. Depois eu vou mostrar de perto. Fica cheio aqui. Ai, que lindo. É muito gostoso pegar nas pontas. Você aprendeu a cortar cabelo? Sozinha. Então. Tipo, eu vi tutoriais no YouTube. Eu faço minha sobrancelha, tipo... Quer dizer, eu faço, quando eu vou no salão, né? Mas se for preciso de fazer... Não, mas eu vi vídeos. E, gente, eu corto só reto, né? Eu não me arrisco a fazer repicar e tal, e coisas. Tal e coisas. Entendeste? Entendeste. Fica reta. Tô reto. Reta. Cabeça também. Reta. Cara, a Alanis cortou dela, ficou lindo. Ai, gente, pouquinha coisa. Muito pouco. Tá, deu quatro. Mas vamos assim. Acabou com o meu cabelo. Eu te mato. Não, o meu ficou muito parecendo um pincel. Gostei, ó. Agora vamos consertar pra cima do vendedor. Ai, gente, é difícil gravar esses vídeos parados, porque eu fico querendo deixar tudo que nós falamos, mas é tanta coisa que ficaria doida. Mas nós fala demais. Né? Mas é tão legal depois pra assistir. É, mas deixa eu terminar o que eu tava falando. Ai. Foi, você tá chorando. O barulho. Ah. Eu também achava que eu tava cortando um monte quando eu vi esse barulho, mas é só uma. Ai, não, nem faz costa. Eu cortava mais uns três dedos aí. Não, não faz. Bom saber que eu nunca vou deixar nada. É, eu posso deixar. Eu não sou aquele tipo de cabeleireira aqui que pede pra não, cortar. Não, gente, eu tô falando... Dois corta dois assim. Não, eu não cortaria não. Tô falando que se fosse o meu cabelo, eu cortaria mesmo. Ah, tá. Gente, por favor, não tô chamando todas as cabeleireiras assim não, tá? É algumas. Porque eu sei que tem umas que cortam exatamente o quanto a gente pede. Agora o cabelo da Yara tá maior que o meu. A minha mão tá vermelha, suando. Fica quieta, doida. Calma, fica quietinha. Tá, quietinha. Eu tô quietinha. Tá rindo, Fabiana, né, gente? Tadinha. Pra nós. Acabou? Pera. Tem que conferir trocentas vezes. Ela tá curiosa, ela. Eu quero ver a hora que fica chiado de novo. Agora a Vendal vai vir aqui, ela vai vir na área. Tá doida? Agora toda vez que eu te ver, eu assim. Toda vez que eu te ver, eu vou querer cortar o cabelo. Tô brincando. Que você me vê? Você gostou? Uhum. Não deixa mais ninguém. Gostou dos serviços da cabelo, Leila? Não, é sério, é bom. Cabelos, unhas. Mas é tipo, eu não corto tão, sou tão louca. Tá mesmo tamanho, eu acho. O que vocês acham, gente? Tá do mesmo tamanho? Não, que o da Yara tá mais aqui e o meu tá, acho que tá mais curto, o meu. É, eu acho que uns dois, Didinho. É, do meu, não, que é frio. Eu cortei mais da Yara, mas acho que o meu também tá mais da Yara, porque o meu tá maior que o da Yara. É. Agora eu vou fazer uma ceninha de vocês. Gente, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E no mesmo dia a gente mostrou lá no nosso Instagram como que ficou os cabelos. Vou deixar aí a parte que eu coloquei no Instagram, vou deixar aí no final do vídeo, tá bom? Ficou muito lindo os cabelos das meninas. E é o link pra compra da progressiva e das cápsulas, se vocês tiverem interesse, tá aí na descrição, tá bom? Um beijo doce. If you're thinking about me too, now it's too late. Ah, que maravilha, você assistiu o vídeo até o final, muito obrigada. Tem mais duas opções aqui, caso você queira assistir também. Ah, e se você se inscrever nessa bolinha e ativar o sininho, você recebe notificações de vídeos novos todos os dias aqui no canal, hein?